mas teve aquele quadro de escolher lineups históricas e o Titan preferiu a VK de 2014 e a Kabum de 2018. Mas é isso, são dois caras e com você, Jinquedo. É, a VK de 2014 era Mylon, Winged, Suno, Lupe. Impossível. E é. Impossível. É, não é impossível, coach. Não é impossível. Ele, inclusive, escolheu a VK a todos os outros times que foi perguntado. Todos. Inclusive ele falou... a Red de 2020, eu acho. É, ele falou que é by far o melhor time que ele gostou de. Pior que meu também, mano. Eu era muito foda da Kate quando eu entrei no cenário de LoL, sabia? Chupa, nossa, seus haters! Vai, guys, chupa! O Mylon tá comendo todo mundo mesmo. Não, mas cara, não é porque o Mylon tá aqui não, mas o Mylon era meu jogador favorito, velho. Ele e o Revolta. Quando eles jogavam na Me Salva Batman. Esse time era insano, velho. O Mini não era não? Cara, você... Na verdade, eu entrei no TS uma vez, quando todo mundo era random, você me xingou, mano. Eu lembro... Tinha uns caras... Mano, era um TS que tinha muita gente antiga, assim. Tinha o Dance, tinha, acho que, o Yoda... Mano, um monte de gente de solo kill, assim. Nós tava... O que eu falei, Dog? Resenhando... Não sei, você me ofendeu, mano. Eu não gostava de você. Eu não gostava de você. Era fake, Dog. Era eu, não. É, eu não gostava muito de você, não, mano. Agora, pergunta quando você veio falar comigo, Gold. A gente não trocou várias ideias de matchup e os caralho? Papo reto. Eu e o Mailin, guys, 2015, nós jogava vários X1, mano. Aí, tá vendo? Era muito bom, velho. É, passado depois ele aparece, guys. É. Quando você espalha aí amor e carinho, as pessoas te devolvem amor e carinho. MB total, guys. Revolta também era bem foda, mano. É, Brand, first pick e o Scary já ganhou alguns MVPs com esse boneco. I like. Aqui o House vai de Yone ou ele vai de Tristaninha arroz com feijão? Tem a Thalia dele, hein, mano? Ele gosta dessa Thalia, mas Thalia com Brand é meio esquisita, né? Tem que ser Tristaninha mesmo. A troca acontecer, acabou agora. Vai selecionando, mostrando o top lane. O Renekton, eu sinto que tá num ponto bem seguro do meta, tá bem safe selecionar o Renekton. Cara, Renekton já cedo, é. É uma boa estratégia pro Only, não? Aqui é Renekton Tristana pro time da Kabum. Cara, o Netuno ele tá a cara do Matsukaze, não? Quando você olha assim de longe, a primeira vez. Será que é intencional? Ele tá aparecendo um Mats. Igualzinho. Inclusive, alguém esses dias perguntou no Twitter: estou muito curioso para saber aonde anda o Matsukaze. E daí a namorada dele postou uma foto dele meio que dormindo com o pet dele, gatinho dele. Ele está bem. Tá vivendo, guys, tá vivendo. Deixa a galera viver a vida aí. LOL é somente uma parcela da vida de uma pessoa inteligente, entendeu? Tipo, você não vai fazer da sua vida o League of Legends. Sacou? Os pro players, eles precisam que a vida deles seja o LoL, porque eles trabalham num esporte de alta performance, então eles precisam que um atleta, ele precisa que o atletismo seja, um jogador de futebol, que o futebol seja, entendeu? Tudo isso. Mas quem não tá no esporte de alta performance, mano, tem outras coisas na vida. Eu só tendo a live. Não, que isso. A coisa mais importante na sua vida, Minerva, é o Thiago e os seus pais e os seus cachorros. É, isso é verdade. Mas e o meu chat, Dog? Eles são ciumentos à beça. Rezar pra eles juntarem aqui, né? Eles têm uns 20%, vai. É, eles têm muitos por cento. Eles são ciumentos, possessivos. Campeão do lado de lá, Kabum removeu a Ashe. Vai focar um pouquinho nos AD Carries, né? Tentar dificultar a vida dos Titãs, já que eles já têm. É, aqui, duas comps bem equilibradinhas aqui, não, mano? Teve Penzete reclamando do Gnar, mano, que o Wiser sempre responde de Gnar. Eu acho que o único problema do Gnar é se você tiver contra o risco de ser divado early game. Tipo, é, o primeiro exemplo. Clear, né? Renekton Sejuani, é difícil de você escapar de dive. Não, né? Renekton Brand é 100% dive também. É, então. Mas é uma opção. Também retira esse alistar, lembrando. Cara, aqui. Sério, eu não consigo jogar essa matchup de Brand e Renekton contra Gnar e não da Eva Top, velho. Não tem muito o que fazer, velho. Ou você expulsa o jungle de cima e dive em dois tempos, ou vira no jungle.
Alguma coisinha tem que fazer. Tem que ter, velho. O XQD, ele vai pegar aquele... Ele pega essa Zaya de novo pra combar com a Khan? Olha lá, o Netuno já tá dentro do barra taunt. Ali o Netuno, inclusive, mostrou a Zaya falando, ah, eu sei exatamente. Mas meio ruim, não. Zaya, Rakan com Zyra e Cork, tipo, Rakan não tem pé, tá ligado? É meio estranha a compra da Pain, né? Sem engage com Rakan e... É, então. Não gosto de Zaya contra a Brand também, não, viu? Ou com a range, né? Ou, o cara fez a pergunta que importa. Chico Liro perguntou, por onde anda Manolin Gilder? Nossa, boa pergunta, sumiu faz muitos anos, não? É, Manolin Gilder, até onde eu sabia, ele tinha noivado, ou se casado até, né? Eu vi coisa de Facebook. Jace! Mas há muito tempo atrás, tá ligado? É noivado? Deve ser ruim, não, mano. Cara, gosto. O Jace tá bufadão, mano. Mas acho que é o mais ok. Eita, o X-Cruz tá puto com alguma coisa, mano. Nesse patch ainda não tá, não, Gold. É só no próximo. Ah, é? Aí, se vir, mano. Ah. Cara. Se vir, velho. É que assim, tem campeões lá que se ferram bastante contra a Sivir, né? Tipo, o Renekton, por exemplo, não clica contra a Sivir. É bom contra a Jace, é ok contra a Nautilus e tal, é, mas Brand e Jhin... Ah, o EQ ela dá o E, né? Ah, mas o cooldown do EQ do Jace é muito baixo, não? Uai, mas no começo não é não, tipo, mid game ali. É só leite do leitinho. Acho que... A lane é um pouco difícil, tá ligado? Ó, o Bertinho falou, Manolin é meu primo. Ele se formou em física e filosofia e tá noivado mesmo. Caralho, que massa. Eu queria fazer faculdade de física e filosofia? Caralho. Não, esse cara gosta de sofrer, com todo respeito. Ultimate, a carga em profundidade do Náutico. Física é sacanagem, galera. Física é um bagulho tenso. Né? É, deve ser dois negócios difíceis de trabalhar, né? Você, basicamente, só tem como virar professor, né? Não necessariamente. Você pode ir pra linha ali de cientista, né? Tal. Laboratório? Sim. Não, mas no Brasil é muito meme, mano. A bolsa de apoio ao cientista é tipo... Os caras pagam muito pouco, velho. É fraco. É esquisito mesmo. Não vale a pena ser cientista no Brasil, velho. Ah, vocês estão entendendo muito, mano. Eu queria fazer faculdade de filosofia porque eu tinha uma professora que ela fez direito e filosofia e ela me contava sobre a experiência dela e eu achava bem legal. E daí, como eu tava lendo coisas, né, acerca disso... Aham. O pai mandou aí. GG Red era pra eu carregar My Bad. Mandou My Bad 2zinho. MB... A classificação, essa é a... Que jeito, o cara não tá dando nem a ult do Jhin pra ele. Por que o Nikolov fica spamando galo do nada no chat? Cada vez valendo mais. Só faltam dois joguinhos pra gente... Ah, tem uma mina com a cabeça do galo. Primeira fase do CBLOL e vir pra fase dos playoffs, mata-mata, o jogo... Cara, essas paradas de Camila, camisa, fodeu. Quem é Camila? Quem é Camila, mas... Cara, peraí. Peraí, fudeu, tá ligado? Ele tá pensando agora, cara, peraí, fudeu. Eu nem sei quem é Camila, cara. Quem é Camila? Eu só pensei em galo com camisa, errou, aí ficou errou, Camila, moleque. Tá ligado? Aceita, MB, aqui MB. Aqui MB apenas. Eu só ia falar que essa parada de camisa, eu acho que uma das paradas mais foda foi quando o Zantins ganhou o bagulho, tirou a camisa, tava com uma camisa do Botafogo, sendo que ele tinha ganhado contra o Flamengo. Nossa, a Riot ficou muito puto com isso, tá? Caralho. Todo mundo ficou muito puto, né? Porque nas fotos, assim, tipo, a Kabum tava sem a camisa da Kabum, sem os patrocinadores da Kabum e mostrando os patrocinadores a camisa do Botafogo. Do Botafogo, né? Tá ligado? É tipo... Esse é o cara, guys, que faltou em treino pra comprar uma moto, tá? A gente tinha esses personagens. Esse é o verdadeiro Romário do LoL, velho. Cara, assim, galera, Carioca fazendo pathing pro bot, Scary fazendo pathing pro top, bolão, dive no Wiser nível 2. Vai acontecer, né? Mano, mas dive é no Wiser, guys. Será que o Lonely, com o Lonely, ele diva também? Cara, todo Renekton tem obrigação de puxar e treinar com o Narder Game e ganhar, velho. Mano, mas você vê que ele nem é tão confiante assim no dive, que ele tá Doran Shield, não é Doran's Blade? Exato. E o Wiser, que era para estar de Doran Shield, está de Doran's Blade, não? Ah, é preferência.
pra poder conseguir causar... Dá pra ter os dois. Não, é porque o Renekton consegue forçar muita trade, né? Então o Doran Shield é até bom pra você não skipar o primeiro dive, né? É, então, eu pensei nisso. Ó, exato do Titanzada tá em dia, gostei. Ó, Xisculus, mano. Eu gosto desse skin também. Tá certo se vira Rakan puxadinho Nautilus? É, tá, teoricamente não tá muito certo não, mas beleza, segue o jogo. Guys, ninguém é Camila, eu nem conheço uma Camila, velho. Uhum. Ah, é pelo Path. É pelo Path, eu acho, Eza, como o Brand tá fazendo pra cima. Não, mas aqui, ó. Aqui não vai ter dive top, não. Já era pro. O Nartamine, o Brand top. Cara, meu Deus, você para de dar hook na Sivir, cara. Mano, o Titanzada tá baitando a trade, cara. Ele desviou do W do Netuno e acertou no Q do Nautilus. Cara, eu não consigo enxergar a Pain perdendo esse jogo nem por um cacete, viu? É, eles têm muito Clear Wave, Cork, Sivir, Zyra, Narzinho, tá ligado? Eu acho muito, muito difícil. Olha, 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 olha. Meu Deus, Kaká! Ui! NT. NT, mano, tá correto. Mano, sendo bem honesto, família, eu ensino isso daí, viu? Não existe a Zyra dar flash E, em nenhuma hipótese. A menos que o cara esteja sem flash. E olhe lá ainda, viu? Porque a animação do E dela é muito lento, né? É muito lento. Tipo, você vai dar o flash, a Zyra bate a mão no chão e ainda vai o snare em câmera lenta até o cara. E dá pra dar E-flash também. Não, não, de Zyra não. E-flash não. Certeza? Sim, sim, sim. Quando você dá o E, tem todo o casting time e ela fica meio que parada no chão, né? Então não tem como dar o flash. Não é igual a Ahri que ela solta o beijinho e, tipo, ainda continua tudo. O maior exemplo disso é a Syndra, né? Que ela consegue agora usar a skill dano. Eu acho que tem E-flash, ô, mini. Deixa eu ver, que eu saiba, não tem não, dog. Testa no custom, testa no custom. Vou testar no custom. Tô com o LoL aberto. Vamos ver quem enviou mentiras. É a segunda vez que o Minerva ele vai testar um bagulho no custom, eu tô gostando disso, velho. Na dúvida, testa no custom. Ah, tá. Eu tô tendo isso, né? Tá levando a sério, tá levando a sério. Que vão demorar um pouquinho pra chegar naquele pico de poder. Normalmente o Jace chega um pouquinho antes da intimidação mais barata. O Cork vem com a força da Trindade. Mas mesmo. Cara, é Monozaire, não sabe. Galera, vocês conhecem o Clid, né? Jogou na T1, ganhou, acho que chegou a ganhar Mundial, né? O MSI, não, ganhou, com a T1. Mundial não. Mundial. MSI, talvez. Eu não sei, ganhou LCK, ganhou. Vai. Alguma coisa ele ganhou com a T1. Ele é considerado um dos melhores Lissins da história, né? Um dos melhores Lissins do mundo na época, lá no Prime dele. Ele não. Flash, my bad. Ele não sabia que o Q do Lee Sin, o segundo, dava dano baseado em Missing Health. É o meu caso, é o meu caso. Minha opinião, o Clid foi um dos maiores jabutis da LCK. É, pra mim também. Eu acho ele... Ele era muito ruim, muito ruim. Eu acho ele muito burrinho mesmo. Pra ser jungle, velho. Inclusive, já fica a dica aí, Gold. O que também dá dano, segundo o que baseado na vida perdida, assim como o Lee Sin, é Aurora. E amanhã, meio-dia, pro seu almoço, tem vídeo de Aurora lá no meu canal explicando tome. Tudo da top lane. Opa. Pra você jogar toma. Bem. Toma. Então dá o que da Aurora, guys? Bate no cara até o último segundo que der ali, depois você puxa, que daí vai dar mais dano. Você é sub? Você tem Twitch Turbo? Não importa. Vai tomar AD igual. Ô, é. House, vai pular nos caras sem flash mesmo? Tentou dar passinho. É, aí é foda, né? É, aí é foda, hein, House? Mirim. Nossa, House, é. Aí, mirim. Aí é foda, meu cousins. Nasceu hoje. Oh, pegou um pegando larva, acabou pegando larva. Domina essa característica e vai ter mais briga aqui que o Wise tá chegando. Nossa, agora. Xablau, Ablei. Toma. Toma, toma. Ô, esse carta 6, carta 6, carta 6. Bem jogado pelo Wise. Nossa, olha o Renekton, olha o Renekton. Caralho, o Luna ali. Cresceu grandão, Luna ali. E vai. Dicas. Triunfo. Volta lá, Lone, ele mata ela. Super Renekton. Guys, o Lone acabou de fazer a história, tá? Não, Lone, acho que o Brand não. Nossa, o Brand deu muito dano nesse rolê. Ei, pera, o que aconteceu? O bot? Teve solo bot? Pera, mas se vira o solo matou, né?
Ah, Sivir Solodin, Sivir Solodin. Plot não, twist, errou. O Netuno matou, o Netuno matou. Ah, quarta o bala, quarta bala. Que isso, X1. Ué, dele. Existe esse X1 aí de Sivir pra cima não, do Jim, mano? Não existe, velho. Mano, em teoria, tá bom, hein? Em teoria não existe, né, Gold? Mas é o X, Close. Eu te tô usando a X-Kidu, O Gero falou assim pro Titã: Titã, tu vai pegar a Sivir, vai ficar farmando de boa e Yuta nas teamfights. Fechou late game e tu carrega. Aí ele falou: deixa comigo, pai. Confia. Tu vai aprender nunca mais pegar Sivir pra mim. Deixa eu ligar a stream aqui pra tu. Meu, aqui ele tava boladão, mano, no draft já. É isso que eu gosto mais do brand do que da Zyra. Vai aprender nunca mais pegar Sivir pra mim. Cedo, não necessariamente ela vai fazer o estrago. Olha os streamers. Consegue fazer o brand? Na maioria das vezes, consegue. Foi Ryuka combo ali, Minervinha? O Scary tá atrás do bot, tá sem spell aqui, galera. Ó, ó, toma. Ai, toma. Aí, Scary. Titã morreu, o X-Cruz morreu, Eita, legal. Guys. Ó, ontem, calma, deixa eu falar. Ontem, a Kabum começou, acho que 8-2 em cima da Loud também, tá? Então, bem. E perdeu, né? E perderam depois. Mas eu gosto muito da comp da Kabum aqui, tá? Também. Se tirar os Nick, eu sou mais Kabum aqui. Na comp, né? Eu também. Cara, não existe Rakan sem pega na jungle, tá? Ou no top, assim. Rakan aqui não faz nada, guys. Só com flash. Tem como principal campeão até então aqui no split, o Brand. Esse é o quarto jogo dele. Ele ainda não. Será, mano, que essa Penzuda vai sair 0-2 essa semana? Porque perderam ontem contra a Red. Dois caçadores mostrando o que eles têm de melhor até então aqui no CBLOL e o Scary conseguindo. Ah, mas eles estão bem na tabela ainda, melhor. Top 2 ali, pô. É, não, sim, eles podem perder, né? Mas meio chato perder, não? Deixa eu ver aqui amanhã. Amanhã não, semana que vem, contra quem a PEN pega. A PEN na última semana, Minervinha, enfrenta INTZ e Fúria. Ixi, Folguinha. Folguinha Gamer. Passa a ser uma ameaça muito grande, o time da PEN tem que tomar certo. E NTZ e Fúria para a PEN é folga, guys. Só que, cara, aqui a Cage pode terminar em primeiro. Sim. Ela já tá um nossa, ponto nossa, na frente, nossa, né? Nossa. Kuri pegou ainda, hein? Pegou mata, o Lone. Mata. Nossa, Lone não matou tá... o Lone, é. Olha o Aizer, vai virar bicho. Nossa, o Scary tá morrendo ali pras plantinhas, mano. É, então, tá sem flash o Aizer, guys. Scary pode ultar, Scary ultou. E morreu. O Park ainda. Tinkedo no flank. Salseiro. Nossa, o Scar tava morrendo de tabela ali, né, mano? Ali embaixo. Ah, ele tá de role. Chegando, teve treta no bot também e o Netuno continua. Quando não tem suporte na parada, o Netuno vai botando o Titã pra correr. Não tem. Lane fez tranquilo. O Netuno tá fazendo estática, né? Com essa movimentação pra parte de cima, a equipe da PEN pega também. Não sei, mano. Seu primeiro Biro, né? Não joguei muito. Eu tenho ido solo kill e com campeões específicos, mano. Então, ainda não sei bem o build path de AD, como faz. Sou muito... Nossa, Titã sem spell shield, não. Discos! Morreu. Toma. Agora toma. Ah, Cels. Não, essa ali tem que pegar, Essa ali tem que pegar. Eu pegava. Nunca. Todo suporte pegava essa aqui. Mas mesmo assim, isso mostra a dominância da botlane da Kabum nessa matchup. 3 mortes já em sequência. Pô, 0-3-0 X-Clus, hein, mano. É difícil pra ele esse jogo, mano. E eu acho que mid game ele também não consegue bater, não. Porque, tipo, o Jin, se fizer canhão, ele vai ter mais range. O Jayce tem mais range, o Brent tem mais range. O Netuno tá igualzinho o Vector, guys. Caralho! Vecna. É mesmo? Meu Deus, tá exatamente igual. Do meu malvado favorito. Meu malvado favorito é o Dudes, viu? É o Dudes. É igualzinho o Dudes. O shape é muito parecido. Barrigudo e com as canelas fininhas. Cara, vou postar isso. Mano, posta. É muito igual o Gold. Você foi adulto, ah, mano. Ah, é aquele cara do... Eu não me chamo mais Victor. Eu sou Victor. Algo assim, né? É. Vector. Vector, é. Não sei, mano. Virou áudio. Pior que o Scary levou a sentinela que ele botou na selva também. Então o Aizer vai voltar chorando. Tá postado. Cara, igualzinho, mano. Que loucura. Também focado pelo Scary. Ele sabe que o Scary tá por aqui. Ele tem o flash pra sair. Ó, o Aizer já crescendo na matchup, né? Level 9, bota de aço. Eita, olha o Lone ali.
Ele ficou... Ixi. Cara, eu amo seu Nar nessa matchup, velho, juro. Eu também. Muito gostoso, velho. Tu espanca o Renekton, velho. Depois do level 3. Não, depois do level 7, 8. 9. Com bosta de aço. É. Cara, eu sinto que essa matchup, Mylin, se o Nar não foi darvado nível 3, já fica esquisito já, velho. Sim. Você sabia, Gold, que o Nar, ele é um Yordle pré-histórico que tava congelado lá em Freljord? Aí descongelaram. Sim, ele. E ele é o Echo, né? Uhum. É, essa parte aí é meio que fique, mas não, tem a chance, sim. Ai, olha o Titãzada. E toma, viu? Nossa, X. Não morre. No predict, no predict. Ele entendeu, né? Foi no predict. Foi no predict. Ele deu o EQ no predict. NT. Ali que iria selar o destino do Titã, mas assim, o Titã não morreu porque ele queimou a barreira. Porque o dano do House teria sido o suficiente pra matar. E agora o Nar é dotado pelo Hanger. Não, o Nar saiu da Era do Gelo, guys. Isso é true. Objetivo, não, cara. É meme. É verdade. Falta bem pouco, né, pra nascer esse dragão agora, menos de 30 segundos. Eu tô sentindo que parece que o tempo... Cara, eu vou ter que fazer age de graça, velho. Esse cheesecake da Sodia é putaria, guys. Age de graça. Age. Foda-se. Muito bom, merece. Caralho, Dog. Parabéns. Desculpa, então. Caraca, mano. My bad. Não, calma, eu tô falando pra vocês. Tô falando pra mim tá mesmo. Tá grosso, tá duro hoje. Porque tá muito gostoso, mano. Olha. Caralho, o cara tá solando ali, pô. Ó, oh, Scar morreu. Bom flash. Ele pode lutar. Dicas morre também, Dicas morre aqui também. Sei não, hein. Queimou. Não morre nunca nessa vida. Queimou. Não, deixa ele morrer. Não, ai, guys. Não. Deixa ele morrer. Apaga não. O Dicas nem gastou flash, mano. O Brand, cara. O Brand, ele morre, mas morre. O off-top que eu não comentei ontem, mas eu vi um post que os Penzetes, eles ficaram furiosos. O Kalec comentou que a Red expôs o Kuri no Twitter. Como assim? E, tipo, foi a segunda derrota deles, né, no campeonato, né? Terceira. Os Penzetes não perdoaram, não, filho, de buscar a cabeça do Kalec. Cara, e aquela parada que o Nelson, ele falou, eu não preciso deles, Minerva? O Nelson falou isso? Ele falou que ele trabalhava sozinho. Quando isso? Eu não sei. Como assim? No Gacip? Só eu assisti? Caralho! Ah, tá, não, eu tava lá, mas eu tenho o diagnóstico de TDAH, né? Aí ele deu uma de senhor coisa incrível? O Bochecha, eu trabalho sozinho? Não, ele sim, falou assim, sim, ele como falou, é que foi o bagulho? Falar o resumo aí. É isso daí mesmo. Não me lembro. Não lembro? Minha memória é isso. Brain fog do Minerva. Minha memória é isso, guys. Brain fog total. Brain fog do Minerva. Eu tava esperando o Mylon falar, ele falou, resume aí me fudeu. Me deixou fudido, tá ligado? Pro momento em que o Kuri entrou junto com o Jinkedo na fight. Então o ultimate dele ficou quicando entre os... O Bolt é muito nerd, o pai tem essa cultura geek, velho. De conhecimentos gerais? O Bochecha é muito foda, mano. De conhecimentos nerds, velho. De filmes, séries. Não. Desenhos, animes. Ó, o Jinkedo está tapando top, o Big Varanki. Leva a torre. Nossa, GG Kabum. Puta que pariu. A Pain tentando ganhar, perderam. Arma de fogo para a Brand. Mas só funciona se pegar, né? Ou não? Fala. Não, é um mapa já bufa o Brand, né? O mapa bufa. Essas brasinhas aí bufam. Ou o House tem flash. Eles viram o Kuri. Tá certo esse Lane Assignment aqui do suporte do jungle tá farmando a wave do bot, mano? É normal isso aí? Com top e mid dividindo o XP top. Tipo... E pet que eu perdi, mano. Guys, o Luke voltou. Ah, mostra ele. Peraí, que o Jinkedo tá tomando... Carai! Até para trás. Jinkedo está dando shutdown. Morreu. Pou! Deixa pro House. Oh, boa. Mas, assim, já tem duas semanas que eu tô falando isso. Eu não sei se eu tô sendo chato, mas vocês não estão achando o macro da Pain muito fraco, véi? Não tá. Você não tá sendo troll, isso eu te garanto. Tipo, a Pain tá sempre tempo atrás. Eles estão sempre com a visão pior que o time inimigo. Eles estão com os recaldes lechados. Sei, mano, tá meio estranho o jogo deles, véi. Mas o Phase Rush também, a runa que utilizou, ele trouxe, né, como opção.
Isso, porque ele utilizou o ultimate, mas não conseguiu alcançar. É o Vector, guys. É o Vector. Igualzinho, ó. Porque não conhece o Vector, tá na tela aí, ó. O seu flash pra sair, agora igualzinho, mano. Até o nariz, velho. Lembra um pouco o B-Voy também, não? Lembra. Não, o B-Voy é a Edna. Edna Mota. A Edna Mota, né? É. Mano, a Edna é muito boa, papo reto. Nada de capas. E por isso a equipe da Kabum precisa chegar antes nos locais, controlar essa visão pra justificar. Ó, o Arautinho na mid lane. Vai cair. Vai cair, tem. Larvinha, né? Duas larvas. Oh, ficou muito bom esse jogo pra Kabum. O Jace spikeou, ele tá de oportunidade Muramana. E aí? E aí, não? Cara, que a Pain. Pra começar uma luta aqui é difícil, não, mano? Eles têm que dar um pick-off com a Zyra dando E ou o Rakan gastando flash pra frente. Eles não conseguem começar uma luta, tá ligado? É, então eu gosto muito do draft da Kabum, velho. E o Cells é absurdo de Nautilus, cara. Tipo, o Weiser ele splita o Renekton nesse ponto aí, mano? Segura, né? Cara, minimamente. É, tipo assim, pra bater no Renekton mesmo. Não, pra bater muito forte não, porque o Nar tá meio pá. Tá bom. Tá difícil pra Pain. Se jogar bem, ganha, né? Não, ele ganha, mas pra bater forte, do jeito que o Ezinha gosta, amassar, que bata, né? Forte. É, porque eu sei, quando o Ezinha fala bate forte, eu sei quão forte ele quer. Ah, tá. Entendeu? Ele quer que leve torre solo. Que ele só pega pressão. Sim. Ele só pega pressão, Ezinha. É. Entendi. Ah, então é. O Renekton tá bem, e ele buildou bem o Lona ali, cara, essa build aí tá perfeito. Sim, vai fazer esteira, aquele de segundo item, provavelmente. O House tá falando pra caralho, tá? Força de teamfight talvez ainda não seja o ponto da Pain, por isso que eles vão tranquilos apenas fazer o seu trabalho de rotas. Caralho, mano, vocês viram o post do pai? O quê? Que isso? Tinha que ter carregado, MB? Aspas BRTT, viu? Que saudades de um gordinho japonês como suporte hoje, fecha aspas. Eita. Caralho! Nem fudendo, mano. Na cara do Kibe. É, eu acho isso paia também. Até porque o Ezinha, quando era suporte do pai, ele não era gordinho, não. Verdade. Não, na verdade, eu fui também não fui, entendeu? Ah, você foi nas duas fases? As duas fases. Você mudou. Duas fases. Caralho. É, duas fases. Metamorfose ambulante, Ezinha. Sabe quem que canta essa? Nunca nessa vida. Nossa, você não sabe nem fudendo. Quem canta Metamorfose Ambulante? Se o Eza ambulante? Souber, Renato Seixas. Meu Deus! Renato Seixas! Legião Urbana. Legião Urbana. Ei, TP Flank do quarto. É, o Dinquedo chegando por trás. Ele tem Oxi, mas TPzinho, mas safado. Gente, o Dinquedo morreu, guys. O Dinquedo se fechou aqui. E aí? E aí? Tá guivado. Oxi, Lepe! Cara. O Lep de 2024? O que foi isso, gente? E aí não. Ah, isso vai dar Kabum? E aí não. Tá. Essa compra aqui da Pain ficou bem difícil, guys. De verdade mesmo. Boa, né? Eu não gostei do draft também, não. Tá difícil pra eles jogarem, mano. Acho que Zyra e Quark tava maneiro, mas acho que eles cagaram no 4-5 ali, né? Na Sivir Rakan ficou ruim, velho. Sivir Rakan ficou bem ruim, mano. Papo reto. Ficou bem difícil pra eles jogarem. Pois é, tu lembrava que era alguma coisa com Seixas? Não, veio a primeira pessoa assim, que tipo, antigo, tá ligado? É Raul, né? Raul Seixas. É. Renato, foi Renato Russo. Renato Russo. Ah, tá. Mas eu não sei, não. Não sabia quem era, não. Mas foi um NT, cara. NTzaço, pô. Então. Tipo assim, a música é antiga. Lembrei um cara antigo, vai que cola, tá ligado? Cola com o E são dois caras aí, dois artistas, né? Dois cantores da música popular brasileira fortes demais, viu? Renato Russo e Raul Seixas. F para os dois, né? Já foram, mas muito foda. Uh-huh. Parada perigosa, porque essa composição de pouco. Ó, a maldade. Ah, que isso? O touro. Cara, o Scary ultou oranguejo! Ele ultou oranguejo! E God, viu? E God, e God. Vai tomando, vai tomando. Caralho! Oh, que isso? Que tecnologia! Ai, o House, ele não quis sair vivo, hein? Ele fez questão de falecer. Nossa, será que o. Mano, o Titã tancou! Titã tancou pro Dinquedo! Por que choras, Cabe? Por que choras? Tem como tancar o ult do Jin? Porque chora, Zenvi. Pois é, Zen. Tem como tancar, tem como flechar também o ult do Jin. Para, Gold.
Não, do só lado dando dois tanques. Não, só tô dando as opções, cara. Não, tinha dois tanques do lado. Tô falando só os fatos. Tem cara. Como usar a Zhonya pra desviar da ult do Jhin, Gold? Tem. Eu tenho Zhonya, por exemplo. É aconselhável que eu use ela? Tem. Ah, tá. Mas eu não entendeu legal, não. Ele tá puto. Isa, você tem que... Você não pode ficar bravo com a verdade. Mas essa verdade não é verdade, é uma mentira. Não dá pra... Não, então my bad. Eu achei que dava pra flechar o ult do Jhin. Se não dá, cara, my bad, velho. Eu vou ter que usar isso em alguma vez na minha vida, velho. Alguém vai falar de verdade pra mim, eu vou falar... Essa verdade não é verdade, ela é mentira. É uma mentira. My bad, mano. Eu achei que dava, ai, então. Caralho, Neto não. Toma, o Neto não tá prime. Esse jogo, né? Ai. Ai, quase que o Gerioka pega, hein, mano. Tá quanto pra ir, será? Ele tá aprontando, hein, Netuno? Rapaz, matou. Tirou a ult. Netuno morreu. Porra, menor. Ai. Gente, ó, prestem atenção nesse dano, que próximo patch vai estar ainda melhor o Jace. Eita, exposto. Que pingolinho. Lembrando que a Kabum está a um drag de ter a alma de fogo para Brand. Quando o Brand pega a alma de fogo, guys, cada brasinha que ele pega desse Rift dá 69 de AP para ele. E 24 de movement speed. Isa, aqui eu vou ter que ir de MB, mano. Ontem eu tive um aprendizado muito grande na minha vida. Qual seria? Tipo... Se a verdade é cruel, ela não precisa ser dita. Ô, oh, solado! Eita! Olha o climinha, hein, mano? Solou. E o Dick é o mais forte, né? Da Penho agora. Próximo patch, Jace está bufado. Cork, Tristana, nerfados. F Team, F Loud. Não, mas o Cork vai estar bom ainda. Ele só perde 30 de vida, eu acho, level 1. Ah, mas só jogar de mago aí. Ele vai levar ainda... O Vaso vai levar bot. O bot é a barba, o cabelo e o bigode aqui. Mano, eu tô falando que o House, ele tá sendo um dos melhores mids do campeonato e vocês não estão levando a sério. Eles roubaram. Carioca tem flash, hein? Dá pra roubar, mano. Vamos ver. Um minuto e meio. Dá. Nossa, roubar Baron com jungle AP é impossível, mano. O time inimigo que deixa isso é Nilba. Netuno tá quanto pra IE aqui, será? Nossa, tá muito forte, Netuno. Nossa senhora. Ele fechar IE aqui, fudeu, hein, guys. Vai fechar, três itens. 600 de gold pra fechar. 3 itens e 25 mil, mano. E esse jogo aqui, ele não precisa fazer LW cedo, né? Ah. Fechou, Gumi. Ele fez, pô. Ah, tá, O Jhin. Inclusive, guys, para quem não sabe, esse personagem Jace aqui do LoL é também o Jace lá de Arcane. É o mesmo. Sério? Personagem. Sério? É. E vai sair uma nova temporada de Arcane esse ano, em outubro. Fala quando? Em outubro ou novembro, tem dia? É no Mundial, né? Acho que é finalzinho de outubro, por aí. E eu quero deixar claro para a Riot, né, que eu vou estar disponível nessa época e posso ir tranquilamente para os Estados Unidos para fazer um preview aí e ver se tá aprovado ou não o Arcane. Né? Calma, Minerva. Calma. Fight do jogo, 20 segundos pro drag, Lono ele puxando o top, Kabum tem o posicionamento, Pain Gaming tempo atrás novamente para contestar o objetivo. Mas, tipo, o Lono ele só tepa aqui junto ou não? Como é que é? É importante essa alma, né? Cara, eles não precisam startar o objetivo, né? Ele pode bater na torre. Nossa, o Kuri sem flash. Ai, será que ele não buscava o House ali, não? Cara, o Wiser tá jogando bem aqui, hein, velho? Tá jogando bem. Ele estaca a fúria aqui na wave. De dar TP. O Lone, ele fight, guys. Caralho, já ultou antes, velho. Já ultou. Tapa as pica. Olha. Acabou, começou. X com luz. Foi pego! X-Cruz acabou a luta. Guys, o Londres jogou muito. O Londres comprou muito tempo. Olha aí, mano, o Londres tá jogando bem. Que porra é essa? O Londres tá no Prime. Guys. E é Baron. Eu estou assustado. O Londres, ele não parece o mesmo jogador que a gente viu no começo do campeonato de Split. Sai do fake. Não, é sério. Agora não, galera. Por que ninguém tá zoando o Titã? 840 de dano ali. Só o BRTT, guys? Não, é só o BRTT?
calma. Ah, não, Isa não. Produção, Isa não. Bota na tela o dano do jogo todo. Vamos ver quantos BRTT de dano o Titas deu. Meu Deus, e aí, e agora, Minerva? E agora? E aí, tá todo mundo quietinho? Nenhum. Olha o Curi. Kalec vinho, viu? Curi exposto. E aí, guys? Kalec vinho. Cara, eles ficaram fodidos agora, hein? Cara, e o Titã dando 0.7 BRTT de dano. Não. Cara, mas, guys, o Lonely, ele levou a T2 top, chegou na teamfight e trouxe todo mundo do time pra bater nele, ainda deu um dive nos caras. Ainda beitou ali, ó. Ainda, não, ele ainda é ousado ali. Mas sim, ele não flechava pra frente e matava o Weiser, não? Mas tudo bem. Tudo bem, aqui daí é o Lonely, né? Pera aí. Tá, não é o deixar ainda, né? É, calma aí. Pior que assim, o muito bem jogado. Melhorou muito mesmo, mano. Falei, guys, esse clima na Kabum, ele tá uma delícia, mano. O Lono, ele tá sorrindo. Eles estão felizes. É o House falando as águas dele. Contrataram uma tradutora. O Ares, ele fala apenas em coreano e daí traduzem para o resto, né, do time. Ué, mas eles não tinham isso? Acho que não, porque eu pelo menos nunca tinha visto antes. E tem Eita, gente porra. Que defende mas, uma... Olha. Eita, flechei! Nossa! Nossa, morreu todo mundo! Acabou. O Scary também é bom demais de Brand, pô. Fala, o Scary. Brand com alma de fogo não dá. Não dá, é bugado. Guys, você já tinha 30 mim. É... Ele deu um titã de dano, Minerva, você fala? Não, mas brinca... 7k? Brincadeira, véi. Põe o dano, produção, põe o dano. Cara, o Dinkas deu W pra frente do Brand, o Brand deu RE nele e matou todo mundo. Um titã de dano, guys, tá? E nasceu o meme, um titã de dano. 7k. Puta que pariu. Caralho, Véi, que partida. Vamos dar e vai na fonte. Nossa! É bagunça. Que partida bonita da Kabum, guys. O Cork. Detalhe, próximo patch, o nerf do Brand é minúsculo, não importa. O buff no Jace é bem legal, aumenta o dano do Q dele, aumenta o dano do QE. E por outro lado, a Zyra vai ser bem nerfada em comparação ao Brand. É, Nervinho, não foi só você não. Caramba. Rapaziada, essa Kabum tá pras pica, viu? Estão vencendo até, mano, com esse uniforme deles que é mega troll, giga troll. O uniforme de... Não, mas o Netuno ele tá de laranja ali, tá ligado? Pra dar um. Ah, então menos mal. É, pra dar um tchan. Quem vai pra entrevista? O House? Scary. Não, o Scary tá ali, pô. Que absurdo, mano. É porque ele já foi, né? Da última vez. As últimas duas, eu acho. Verdade, né, guys? Inclusive, vinho para o Trajano, viu? Tá aí, ó, projeto longo prazo. Longo prazo. Eles começaram a melhorar na metade. Ah, mas o projeto dele foi pro caralho, pô. Split. Metade o projeto dele foi pro caralho. Ele tirou o Maorangue, pô, no meio do bagulho. Longo prazo, assim, ele disse longo prazo. Ele nunca disse que ele ia continuar com a mesma line. Ah, é tudo parte do plano. É. Ó, vamos ouvir? Fez um ótimo jogo hoje, primeiramente parabéns pela vitória de vocês. House, como tá sendo? A gente viu nas redes sociais, você já falou que você e o Scary tem essa relação de Tico e Teco. Não sei quem é o Tico e quem é o Teco, mas tudo bem, não importa. O que importa é que a sinergia que vocês estão mostrando nesses últimos jogos tem sido muito impactante pra melhora de vocês, né? Não, com certeza. Tico e Teco aí tá dando certo, pelo visto. E eu tô muito feliz que ele tá performando bem. Um moleque que já jogou um pouquinho em CBLOL, veio do Academy, tá se provando. Então eu fico feliz muito mais por ele do que por mim agora. Só quero que o time vá bem, a gente tá indo bem. E é isso, falta um pontinho pra gente garantir o playoff e eu... Próxima semana vai ser interessante. A gente tava conversando... Atira em mim não, House, atira em mim não, paizão. A gente falou sobre a próxima semana, a gente tava conversando agora antes da nossa entrevista sobre esse jogo e você falou que foi um jogão e eu acho que foi um jogo bem importante também, né? Não, com certeza. Oh, salve, Daniels. Tamo junto. Olha! Sim, realmente foi importante. Ontem a gente poderia ter ganho o jogo. A gente não tava com o draft mais confortável do mundo, porque a gente treinou de outras coisas e na hora a gente falou, mano, isso aqui é o melhor. E a gente quase conseguiu ganhar a gente ganhou da PEN e a gente quase conseguiu andar Loud. A gente fez um bom jogo contra a Loud. Então, eu acho que a gente tá encaminhando aí pra ser um time melhor pra essa próxima etapa.
nos bastidores, no Vlog Ninja, né, dessa semana que é o bastidores aí do time da Kabum, a gente viu, deu pra perceber que você tem sido um cara que tem passado muitos feedbacks pro seu time, principalmente pós-jogo, tem conversado bastante com eles. E também antes do jogo, você tem falado muito o que você espera do confronto, como você acha que vocês precisam jogar. Você vê que você tem sido o líder desse time da Kabum nesse momento? Ah, não sei, olha, eu acho que aí, nesse time em específico, eu acho que tava precisando de alguém pra poder, sabe, se incomodar mais com as coisas, e talvez eu esteja sendo esse cara, pode ser esse lado, sabe? Então, eu acho que eu não tô... Eu nunca tô contente, né? Então, às vezes isso até afeta, sei lá, o mood do time um pouco assim, mas eu acho que faz sentido alguém não tá contente, mesmo que a gente esteja jogando bem, por algum motivo, não relaxar, né? Porque a gente já sabe quando no último split a gente deu uma relaxada, quando a gente ganhou vários jogos, e eu não quero deixar isso acontecer de novo. Quero que a gente pegue playoff, a gente performe bem com esse time e a gente vai mais longe. House, parabéns pela sua vitória. Legal. Muito obrigada aí pela entrevista. Também muito obrigada a todo mundo que participou desse nosso final de semana de CBLOL, que bagunçou a nossa tabela. Gruntar Colossus, bons jogos, muito viu? Obrigado. Bons House, jogos, muito obrigado velho. Também pelo papo. Pessoal do Sport TV, valeu demais pela companhia de vocês. Oh, e ainda bem que assistiu depois do Nexus, que do Daniel tá já tá vindo crescendo, aí. Né, mano? Vai lá pro nosso canal do YouTube, tá? Um beijo. Senhora, tchau, tchau. A gente se vê no próximo final de semana. Por quanto que vocês raspariam o cabelo? Só pra saber aqui. 50 mil. Ou não rasparia, não rasparia. Cara, mas pô, 10k pra nada, assim, Gold. Um bagulho mó suave. Guys, olha aí que coisa linda como terminou essa semana do CBLOL. Lembrando que amanhã começa os playoffs do Academy. O Academy tá uma semana adiantado e o nosso time joga às 4 horas de amanhã, certo, Ezinha? Deixa eu confirmar aqui se é 4. É o segunda série, né? Acho que então, 6, às 6 né? horas. 6 horas. 6 horas é mais garantido. 6 horas é o nosso jogo amanhã, tá? Isso. E a próxima semana de CBLOL acaba a fase de grupos, acabou, e vai ser definitiva para definir aí o top 6, né? E ver quem não vai para os playoffs e a colocação de cada time. Legal. De acordo com os pontos. Isso mesmo. Né?